Só quem veio hoje visitar a horta da vovó é o Deixa Derek. Abençoe, tudo bom? o like e se inscreva-se no canal. Isso. E agora o que que vocês vão fazer? Colher couve? Isso. Eita, vai ficar muito forte, hein, senhor Derek? Olha o tamanho. Não pega muito, que senão o Derek não dá conta de comer, né, Derek? Olha isso. Peraí. Eita, que lindo! Show de bola, hein? Vai ficar fortão. Vai ser para você ou para as galinhas? Ah, para os dois. Isso aí é para ele. As aí é para você. As que for mais feinha é para as galinhas. As galinhas já tirei Aqui, ó, tudo para mim, ó. E fica muito forte, sabia, Derek? Pé de alface, ó. O vovô tá arrancando um pé de alface. Olha que pé mais lindo. É um, amor? Que lindo! A Lolô vai comer um monte de alface. Mostra que é um só, amor. Vira aí. Oh, que lindo! Que bênção de Deus! Louvado seja! Olha, sai olhar o buracão lá. Eita, que vai comer bastante alface, né, Lolô? Pra ficar muito? Isso mesmo! Fala assim, galerinha, curte o vídeo da minha avó. Compartilha, se inscreve aí, Lolo. Faz seu merchan aí pra vovó. Não quer que ninguém curte o canal da vó? Isso! Tchau, galerinha! Como que se fala? Tchau! Beijinho, beijinho, tchau, tchau! Deixa o like de novo e se inscreva. E compartilha, né? Sim. É isso aí. E aperta o sininho. Gente, muito obrigada. Tchau, tchau, tchau. Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus. Tchau.